Levanta-se Deus intercedendo a bem-aventurada sempre Virgem Maria, Irmã Benigna, São Miguel Arcanjo e todas as milícias celestes. Sejam dispersos seus inimigos e fujam de sua face todos que vos odeiam. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, queridos irmãos e irmãs na fé. Este é o Oração Final, um convite à oração antes do nosso descanso. Podemos completar que amar concretamente, além de adivinhar, é adiantar-se. O adiantar-se é dedicar-se ao serviço dos outros, sem necessidade que nos peçam e sem esperar que nos retribuam. Há quem fique aguardando que os outros se manifestem para dar uma mão, e quando lhe pedem alguma ajuda concreta, reagem com má vontade, ou se desculpam dizendo que não pode, ou prestam serviço de cara amarrada, reclamando. Como é tocante ver que Maria servia sorrindo como uma boa filha de Deus e adiantava-se como uma mãe solícita. Estamos falando de adiantar-se e podemos lembrar-nos de que esta é uma das características mais belas e profundas do amor do próprio Deus. Percebemos isto fortemente em duas passagens bíblicas. A primeira, de São Paulo, diz que Deus demonstra seu amor para conosco pelo fato de Cristo haver morrido por nós quando ainda éramos pecadores. Quer dizer, Deus deu tudo antes de que lhe tivéssemos dado coisa alguma e sem aguardar que lhe retribuíssemos a sua doação. O segundo trecho é de São João. Nisto consiste o seu amor, o amor de Deus. Não fomos nós que amamos a Deus, mas foi Ele que nos amou primeiro e enviou o seu Filho como sacrifício pelos nossos pecados. Deus é assim. Deus adianta-se no amor. Já pensaram que Jesus fez seu autorretrato usando a imagem do bom pastor? O bom pastor toma iniciativa, adianta-se e sai à procura da ovelha perdida, mesmo daquela que continua fugindo, dessa ovelha que somos todos nós e não descansa até encontrá-la. E a sua maior alegria é carregá-la de volta, com carinho, sobre os ombros, até o lugar seguro, até a terra de Deus. Que coisa admirável, Senhor, dizia Santa Teresa, que procures quem não te procura, que cures quem não quer ser curado e até ama sua doença. Diz Jesus que haverá mais alegria no céu por um pecador que se arrependa do que por 99 justos que não têm necessidade de penitência. Sim, o bom pastor nos mostra a alegria de Deus, a alegria de nos salvar. A alegria é inseparável do amor e do serviço bem vividos, mas também é inseparável do serviço à elegância, que consiste em servir sem exibir-se, dar sem cobrar retorno, sacrificar-se sem fazer-se de vítima, fazer o bem e esquecer. Pensemos, a título de exemplo, em coisas muito pequenas do dia a dia, como procurar, em casa, pôr no lugar o que os outros bagunçaram, desligar a luz que esqueceram de apagar, atender o telefone ou a campainha, que ficam tocando sem que ninguém os atenda, e fazer isto sem queixar-se, sem reclamar dos que se omitem. Peçamos à Nossa Senhora que nos ajude a parecer-nos nisso um pouco mais com ela. Dos escritos natalinos de Padre Francisco Fals, meditemos e rezemos juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Vigiai e orai. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.